Boa noite. Deixa eu chamar aqui a nossa irmã Ohana. Só um segundinho. Boa noite. Som, som, som. Ok. Vai ter ali a Dona Verônica ali hoje. Vai ter o quê? A Dona Verônica. Ah! Pera. Ou um fragmento dela. O Bento. Certo. Boa noite, gente. Boa noite. Vamos entrando aqui para mais esse nosso encontro dos estudos bíblicos aqui do canal das Virtuosas Teresina, e a gente vai abordar hoje, né, para aguardar um pouquinho o pessoal chegar, o Espírito Santo. Por que que a gente vai abordar ele hoje, hein, Orlando? Porque a gente sempre dá uma olhadinha, né? Como a gente, nós somos católicos, a gente sempre olha qual que é a devoção de cada mês da Igreja Católica. E no mês de abril é a devoção à Eucaristia, mas também ao Espírito Santo. Então, como a gente viu, né, que a Eucaristia ela foi bem evidenciada e bem sempre das relações que tem com o Espírito Santo, aí a gente resolveu abordar o Espírito Santo no estudo bíblico. Mas, em gerais, é isso, Igor, porque na Igreja Católica, no mês de abril, contempla, né, a Eucaristia e o Espírito Santo. E aí a gente escolheu para estar falando aqui sobre o Espírito Santo. Perfeito. Certo. Acho que já tem 10 pessoas, dá para a gente começar, né? Sim. É, Bora. vamos hoje entender uma coisa: que Espírito Santo não é só um estado da região sul, não. Da região Sudeste, sudeste, né? quer dizer. É porque eu falei Sudeste. sul no rumo. A gente Mas olha, perdeu lá pra baixo. tem muita gente que acha que é só isso, sabia? Certeza. E a gente vai ajudar um pouco a semear esse conhecimento do nosso Senhor Jesus Cristo e a terceira pessoa da Santíssima Trindade. Pronto, a Ju chegou. Então, a Ju chegou, acho que já dá, né? Chego, a chefa Che chegou. a chefa chegou. Então, vamos lá. Vamos iniciar hoje o nosso encontro, né? E vamos fazer a invocação à Santíssima Trindade. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos, Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Hoje, por mais especial ainda, né, fazer a invocação dele, do Espírito Santo. Bora lá, que eu estou apanhando aqui no enquadramento. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis, com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de suas consolações. Por Cristo, nosso Senhor. Amém. Deixa eu botar aqui o tempo para eu ficar acompanhando, né? Oxente, não tem mais não ao vivo aqui. Pronto. Para mim, tá. É, agora deu, né? A gente vai fazer a oração, né? Da oração especial, né? Da Trindade. É com você. Aí, gente, eu queria só lembrar, nós vamos fazer a oração, né, do Pai Nosso, três Ave Marias, agora para começar, em louvor, em honra à Santíssima Trindade. Que é como o Igor falou, hoje a gente vai compreender que várias coisas que a gente sabe sobre o Espírito Santo, e que principalmente que a gente vai vivenciando, né? Às vezes fica tão no automático, mas aí a gente já vai começar justamente por essa oração, né? Então nós vamos oferecer à Santíssima Trindade, em honra à Santíssima Trindade, um Pai Nosso e três Ave Maria. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido.
e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. As três Ave Marias, né? Bora lá? Primeira Ave Maria, em honra à primeira pessoa da Santíssima Trindade, Deus Pai, que nos criou. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Segunda Ave Maria, né? Em honra à segunda pessoa da Santíssima Trindade, Deus Filho, que nos redimiu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Terceira Ave Maria. Em especial hoje, nesse nosso estudo bíblico, em honra à terceira pessoa da Santíssima Trindade, o Espírito Santo, que nos santifica. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Pronto? Amém, amém, amém. Amém, E aí, amém, amém. vamos. Já marca, né, Igor? Eu sempre repito esse ponto. Gente, antes da gente. Na verdade, já é um preâmbulo, tá? É a questão que eu queria abordar com vocês antes da gente colocar realmente. Vocês viram lá que foi divulgado, né? Alguém fez a arte aqui. E foi divulgado o quê? O Espírito pairando sobre as águas. E aí a gente vai falar sobre o Espírito pairando nas nossas vidas. Só que antes de começar sobre isso, a gente precisa lembrar da uma questão que é a intimidade divina. Vejam só, o princípio teologal fundamental da nossa jornada espiritual é a intimidade divina. E assim, à medida que a gente vai avançando nessa jornada, né, espiritual, porque nós somos corpo e espírito, né, a gente já teve um estudo bíblico sobre isso, o que que acontece? A gente vai sentindo, né, aí a gente vai tendo a percepção da intimidade maior da presença divina, mais e mais, quando a gente vai avançando na jornada espiritual. O que que acontece? Vocês viram que o Igor falou assim, primeira pessoa, segunda pessoa, terceira pessoa da Santíssima Trindade. Quando o Igor fala primeira, segunda e terceira pessoa da Santíssima Trindade, e ele fala que ele coloca distinção entre elas, mas elas são uma só, né? Então ele fala só para a questão do quê? Do entendimento. Porque é uma Santíssima Trindade. Mas a gente já tende a fazer o quê? A comparar com as relações. E aí as relações que a gente tem parâmetro é o quê? São as relações humanas. Ô, Rana, onde é que você está querendo chegar com isso? Veja. Quando a gente pede alguma coisa e Deus não atende, né? Quando a gente faz assim, ah, eu quero muito tal coisa, e os nossos pedidos não são atendidos, ou quando a gente compara essa relação de Deus Pai, Filho e Espírito Santo com as relações humanas que a gente tende a acreditar que o quê? Que Deus está distante. Por quê? O Igor é meu irmão de caminhada, o Igor é como se fosse um irmão para mim, de verdade, né, Igor? A gente já fala sempre isso. E aí eu tenho a noção que o quê? Ele está distante de mim, porque ele está em Teresina e eu estou em outro estado. Só que não funciona assim com as pessoas do Espírito Santo, entende? Então a gente é criado a achar que as pessoas da Santíssima Trindade. Então a gente tem essa comparação de achar que a Santíssima Trindade está de alguma forma distante. E principalmente quando eu boto meu joelhinho lá no chão e falo assim, ah, eu quero isso, Senhor. E aí não faz parte do meu plano salvífico que não vem. O que que eu acho? Que Deus está ausente. Gente. Começamos o estudo bíblico já, anota aí a passagem. João 14, 13. O Espírito da verdade, ele vai estar sempre conosco. Vocês podem ver lá, João 14, 13. Tudo que pedir em meu nome, eu farei para que o Pai seja glorificado no Filho. Eu pedirei ao Pai, ele vos dará o Consolador para estar convosco sempre, o Espírito da verdade. É sempre. As coisas na Bíblia, a gente já falou aqui, são literais. Então, ele está sempre com você. A gente precisa exercitar
a intimidade divina, a gente precisa avançar na intimidade divina, a gente precisa, isso é um fundamento teológico, gente, da nossa jornada espiritual. Deus não está ausente. Santa Teresa d'Ávila também falava isso. A gente reza como se Deus estivesse ausente. Ele está sempre presente conosco. Sempre. Sempre. Tá? Então, isso é a primeira coisa que eu queria falar para vocês. E outra coisa que eu queria falar para vocês, que aí a gente podia abordar várias coisas sobre o Espírito Santo, né? Só que aí a gente tem o Catecismo da Igreja Católica, né? Inclusive, fala várias coisas. A gente pode olhar para a Bíblia, a gente sabe que Jesus foi batizado, né? Espírito Santo, a gente já viu lá, né? Se a gente for olhar para a Bíblia, quem conduziu no deserto, quem conduziu, falou tudo antes de Cristo, foi tudo o Espírito Santo guiando. Então, assim, se a gente for dizer assim, mano, onde na Bíblia tem falando do Espírito Santo? Tem em todo lugar, minha gente. Que ele conduziu onde Cristo vim, foi o Espírito Santo que veio ali no batismo, então tem vários exemplos. Mas como é que é essa manifestação, né? E aí eu vou falar para vocês, Igor, se eu não fizer clara, você me fala, tá? Nós temos os dons do Espírito Santo, nós temos os frutos e nós temos as bem-aventuranças. Rano, o que que isso quer dizer? Os dons, minha gente, os frutos do Espírito Santo é nada mais, nada menos do que Deus agindo na gente, só que de diferentes graus e de diferentes formas. Então, dom e fruto do Espírito Santo é Deus agindo na gente de diversas formas, certo? Só que os dons são os meios que o Espírito Santo ele usa para nos purificar. Quando a gente é batizado e quando a gente vai para o sacramento da confirmação, que é o crisma, né? Alguns conhecem como confirmação, como crisma. Esses dons, eles são o quê? Renovados, são como se fossem, alguns correm falam, como se fossem infusos em nós, para que a gente continue no plano de salvação de Deus para nós, para que a gente continue aonde? No caminho da graça que Deus quer para a gente. Aí, o que que acontece? Esses dons, né, do Espírito Santo, Rana, que dons são esses que você está falando? Vou falar, mas assim, todo mundo já sabe, né? Inclusive, vai todo mundo começar a colocar aqui, né? Começa a colocar junto aí, que sempre no terceiro da glória, né, Igor? Todo mundo começa a colocar os dons. Que dons são esses que eu estou falando no geral? Comecem a colocar aí, comecem. Fortaleza, sabedoria, ciência, conselho, entendimento, piedade e temor de Deus. Tem uma filadazinha aqui para não esquecer. Certo? E aí, esses são os dons que justamente são os meios que o Espírito Santo utiliza para nos purificar. Todos esses dons, eles estão ligados à virtude teologal da fé. Nós temos três virtudes teologais, né? A virtude da caridade, que é o amor, tem a virtude teologal da fé e a virtude teologal da esperança. Os dons, justamente, eles estão ligados ao desenvolvimento da virtude teologal do amor, que é a caridade. Por quê? Você exerce a caridade não apenas através de gestos de amor de Deus por você, mas também de você com seu irmão. Entende? Mas você só consegue fazer isso quando você vai amadurecendo, quando você vai tendo. Sabe por que um dos dons é o entendimento? Porque você vai tendo o entendimento e vai realizando. Certo? Então, é por isso que os dons, né, a gente recebe, são renovados na confirmação do crisma. E aí, o que seriam os frutos? Eu vou pedir para vocês pegarem o caderninho de vocês aí, vocês estão com o caderninho com a Bíblia, que eu sei, né? Então, eu vou pedir para vocês irem lá em Gálatas 5, do versículo 22 ao 23. Gálatas, capítulo 5, do versículo 22 ao 23. E aí ele fala aqui assim, ó, os frutos do Espírito, porém, é o amor, a alegria, a paz, a paciência, a amabilidade, a bondade, a lealdade, a mansidão, o domínio próprio. Então, quando eu falo frutos do Espírito Santo, são esses nove aspectos que eu acabei de ler, que são nove aspectos da mente de Cristo. Se a gente for ver, são aspectos que Jesus manifestou quando estava aqui. Vou ler de novo, ó. Amor, alegria, paz, paciência, amabilidade, bondade, lealdade, mansidão e domínio próprio. Então, são nove aspectos da mente de Cristo. E justamente esses frutos que estão ali em Gálatas 5, do 22 ao 23, eles ativam e levam à maturidade do que a gente recebe, minha gente, no batismo e na confirmação.
Entende? Vocês precisam saber disso bonitinho? Não. Mas é como a gente estava falando, né? Tudo faz sentido. Tudo está interligado. Quando você pega os dons, quando você amadurece os dons, você consegue dar testemunho da ressurreição, né, do nosso Senhor, que você vai vendo esses 9 aspectos da vida dele. Você já vê aqui nos frutos. E por fim, a gente tem as bem-aventuranças. Porque se a gente manifesta, minha gente, se a gente manifesta esses frutos, o que é que vai acontecer? A gente presta realmente, verdadeiramente. Eu estava querendo arrumar uma palavra superlativa também para verdadeiramente, mas não estou achando. Genuinamente, a gente começa a prestar testemunho genuíno da ressurreição de Cristo na forma mais profunda, que é por meio das bem-aventuranças. Rana, onde é que eu encontro as bem-aventuranças? Lá em Mateus 5, Mateus, capítulo 5, do versículo 3 ao versículo 11. Ele lista lá as bem-aventuranças, ó. Bem-aventurados os pobres, porque é deles o reino dos céus. Bem-aventurados os que choram, pois eles são consolados. Bem-aventurados os mansos, pois eles herdarão a terra. Bem-aventurados quem tem fome e sede de justiça. É fome e sede de justiça, pois serão saciados. Bem-aventurados os misericordiosos, pois eles alcançarão misericórdia. Bem-aventurados os puros no coração, pois eles verão a Deus. Tá vendo por que que o Espírito Santo purifica, minha gente? Porque quem é purificado vai ver quem? Deus. Bem-aventurados quem promovem a paz, pois eles serão chamados filhos de Deus. E bem-aventurados os perseguidos por causa da justiça, pois deles é o reino dos céus. Quando vocês forem injuriados e perseguidos, e mentindo disserem mal contra vós por causa de mim, bem-aventurados sois também. Certo? Então entenderam por que tem os 7 dons que são infusos a nós já no batismo e confirmados na crisma? Aqueles 7 que vocês sempre falam no terceiro mistério da glória. Entenderam quais são os frutos do Espírito Santo lá no Gálatas? São 9 aspectos da mente de Cristo. E porque quando a gente vai crescendo na manifestação desses frutos, a gente chega a exercer realmente essas bem-aventuranças. Cristo deixou para nós, para a gente refletir. Então, assim, isso são sinais que justamente nós estamos despertando para a presença divina. Lembra que eu comecei falando de intimidade divina, que a gente vai caminhando e a gente vai entendendo que Deus está sempre presente, aí vai caminhando, cada vez mais na jornada espiritual vai entendendo? Como é que se exerce isso? Por meio dos dons, dos frutos e das bem-aventuranças, né? E aí vai se mesclando várias coisas. Você consegue perceber, né, minha gente? Uma pessoa que é mansa, que é humilde de coração, ela consegue, né, estar tá vivendo melhor, exercendo melhor a caridade e tudo mais. Por aí vai. Então, assim, são esses aspectos que eu queria falar para vocês. Eu acho que deu para entender, não? Eu falei demais e não deu para entender. Tá ok? Beleza. Gente, aí a gente vai entrar num aspecto que é assim. Sempre quando a gente está falando aqui alguns temas, a gente fala sobre, por exemplo, deixa eu ver, uma devoção que a gente falou recentemente. Ah, a gente falou sobre alma e espírito em novembro. É muito importante vocês entendam que agora a gente está falando de uma das pessoas da Santíssima Trindade. Então, assim, a responsabilidade aumenta. E nem eu, nem o Ito, nós somos doutores da igreja. A gente está falando do que a gente viu na Bíblia, né? E o que é que tocou o nosso coração de partilhar com vocês? Então, assim, com muito cuidado que a gente coloca as coisas aqui para vocês, certo? E o que que acontece? A gente não podia se calar diante de uma coisa que a gente percebeu. Lá em Romanos 8, 13, tem dizendo assim: se viver de segundo a carne, eis de morrer. Mas se pelo Espírito mortificardes as obras da carne, vivereis. E aí, quando a gente vai chegando lá em Marcos 23, não, desculpa, Marcos 3, gente, eu estou dificultando a vida da Ju. A primeira foi Romanos 8, Ju, Romanos capítulo 8, versículo 13. E o segundo foi Marcos, esse segundo que eu vou falar agora é Marcos capítulo 3, versículo 29. Ô, Hanna, por que que não dá para calar? Por que que vocês estão falando que a gente está falando de uma das
das pessoas da Santíssima Trindade, qual que é essa importância aí, o que vocês vão falar. Gente, eu acho que vocês já ouviram falar que existem alguns pecados, que o Igor até já comentou numa live anterior, os pecados veniais e os pecados mortais. Só que existe um pecado que ele não é perdoado, ele não é perdoável. E justamente a gente começa a ver ele aqui em Marcos 3. Olha só, Jesus fala, aquele, porém, que blasfemar contra o Espírito Santo, jamais terá perdão, será réu de pecado eterno. Isso porque, diziam, ele tem um espírito impuro. Isso quer dizer o quê? Vocês lembram que no estudo bíblico que a gente fez em setembro, que foi sobre a Bíblia, não foi, Igor? Que a gente falou assim, quem tem o carisma para interpretar a Bíblia é a Igreja Católica. Então, se você pega a Bíblia e vai interpretar, você já vai com o catecismo da Igreja Católica do lado. E aí, o catecismo da Igreja Católica do lado, ele tem dizendo justamente o quê? Pecado contra o Espírito Santo. A misericórdia de Deus é infinita. A gente não vem falando isso, né, quando está rezando no Rosário também? A misericórdia, a infinita misericórdia de Deus é infinita? É. Mas quem se recusa deliberadamente, escolhe não acolher essa misericórdia de Deus, aí você está rejeitando o perdão que Deus lhe daria. Isso é uma blasfêmia contra o Espírito Santo. E isso é semelhante ao quê? A um endurecimento do coração que pode levar à impenitência final e à perdição eterna. Mas, Igor, como que é que a gente não quer fazer, né? A gente não quer fazer. Então, como é que a gente faz? Quais são os pecados aí contra o Espírito Santo para a gente entender melhor? Tá. A parte que você falou dos frutos, dos dons, não sei se vocês conseguem perceber isso, mas na minha curta trajetória eu consigo resumir os dons do Espírito Santo numa coisa só. O que a gente faz de bom é a inspiração dele. O que a gente faz de ruim é a gente sozinho. Tudo que você fez de bom, de justo, de pleno na vida, sem esperar nada em troca, porque a bondade pura, cristalina, é essa. Se você faz uma caridade esperando uma publicidade, para o que quer que seja, ou até esperando se sentir bem, não é genuína. Claro que é bem-vinda e tal, mas tudo aquilo que é feito com a caridade, com o ágape, né, que é o amor verdadeiro, vocês podem ter certeza que tem um toque do Espírito Santo. A gente não consegue fazer nada de bom sem ele. Certo? Pecado imperdoável. Complicado. O tratamento que a gente dá, a preocupação que a gente tem aqui para trazer essas informações, a questão do catecismo, né, da interpretação da lei, da lei e do Novo Testamento, a gente sempre procura, né, se basear principalmente no magistério da igreja. E essa parte dos pecados imperdoáveis, eu não vou inventar. Né, o Hanna vai inventar. Nós já tivemos um grande doutor que esmiuçou tudo isso. Chama-se o Santo Tomás de Aquino. Ele pega esse aspecto do pecado imperdoável e destrincha para a gente e faz com que a gente consiga compreender com mais facilidade. Ah, Deus é Deus. Deus é todo poderoso. Como assim Deus... Existe um pecado imperdoável? Não é porque Deus não quer perdoar. É porque o endurecimento, o orgulho, a soberba cresceu tanto que a pessoa não tem mais o retorno. O primeiro exemplo, o exemplo mais clássico disso, é Lúcifer. Ele acreditava que, né, poderia estar no mesmo patamar ou acima de Deus, bateu o pé que não ia servir. Então ele chegou a um ponto em que não tinha... É o ponto que você não tem mais retorno. São Tomás de Aquino fala, ele ilustra a questão do pecado imperdoável como uma doença que o paciente, ele rejeita todos os remédios da doença. Todos os remédios e todos os tratamentos. Até chegar a um determinado patamar,
que não tem mais volta. Não tem mais jeito. E não é porque falta Deus, mas é porque a pessoa se afastou e disse, não, eu não quero ele. Porque Deus está disponível o tempo todo. A graça dele é gigantesca. Então a culpa não é dele, é nossa. É de quem se perdeu, certo? E eu vou trazer aqui uns paralelos. Nós estamos tratando sobre um estudo bíblico. Então, a gente tem que pegar a Bíblia, certo? Então, vamos começar com algumas relações. Primeiro, antes de entrar no pecado imperdoável, eu queria salientar alguns aspectos que eu já consegui observar na leitura das Escrituras, certo? Que relacionam o Espírito Santo. Vocês verem como Deus ele é incrivelmente maravilhoso. Primeira coisa, vai contar os 50 dias para a descida do Espírito Santo, né? Jesus promete que o Espírito Santo ele vai, né, descer o Paráclito, né? O Consolador, é aquele que o Paráclito é aquele que consola, é aquele que anima, é aquele que dá força. E ele vai descer, né? No dia de Pentecostes. Se vocês olharem, vamos lá, Bíblia, presta atenção, Ju. Velho Testamento, Gênesis. Eu não vou nem comentar, né? Eu vou só dar um parêntese, né? Lá no Gênesis, no primeiro capítulo, no versículo 2. O Espírito de Deus pairava sobre as águas no momento da criação do mundo. Eis ali a primeira manifestação clara e evidente do Espírito Santo modelando, né? A terra estava sem forma e vazia, então o Espírito Santo ele modela, né? E prepara a criação. Então a gente vai para o Gênesis, aqui no capítulo 11. Mais especificamente, aqui no capítulo 11. O que é que nós temos no capítulo 11? Torre de Babel. Vamos ler? Torre de Babel, capítulo 11 de Gênesis. Toda a terra tinha uma só língua e servia-se das mesmas palavras. Alguns homens, partindo para o Oriente, encontraram na terra de Sená uma planície onde se estabeleceram. E disseram uns aos outros, vamos, façamos tijolos e cozamo-los no fogo. Serviram-se de tijolos em vez de pedras, e de betume em lugar de argamassa. Depois disseram, vamos, façamos para nós uma cidade e uma torre, uma torre cujo o cume, né, atinge os céus. Tornemos assim célebre o nosso nome. Olha só, tornemos assim célebre o nosso nome. É isso, o nosso nome, para que não sejamos dispersos pela face de toda a terra. Mas o Senhor, né, desceu para ver a cidade e a torre que construíram os filhos dos homens. Eis que são um só povo, disse ele, e falam uma só língua. Se começarem assim, nada futuramente os impedirá de executarem todos os seus empreendimentos. Vamos, vamos, desçamos para lhes confundir a linguagem, de sorte que já não se compreendam um ao outro. Engraçado que Deus fala, vamos, desçamos. Então não era só uma pessoa, né? Detalhe importante. Foi dali que o Senhor os dispersou naquele lugar pela face de toda a terra e cessaram a construção da cidade. Por isso deram o nome de Babel, porque ali o Senhor confundiu a linguagem de todos os habitantes da terra e dali os dispersou sobre a face de toda a terra. Muito bem, agora lá, Atos dos Apóstolos. Atos dos Apóstolos. Capítulo 2. O que é que tem aqui nesse tal deste capítulo 2? Do Ato dos Apóstolos, que tem relação com Babel? Acho que Babel tem a ver com Atos dos Apóstolos e com o Espírito Santo. Oi? Devem estar achando que ele está confundindo o Velho Testamento com o Novo Testamento. Tem tudo. A Bíblia é uma só. A Bíblia é uma só. Atos Apóstolos, capítulo 2. Vindo do Espírito Santo. Chegando o dia de Pentecostes,
estavam todos reunidos lá em Babel. Deus dispersou a galera, ó. Agora aqui no dia de Pentecostes, estavam todos reunidos. De repente veio do céu um ruído. Lá em Babel também, Deus falou que eles desceram. De repente veio do céu um ruído, como se soprasse um vento impetuoso, e encheu toda a casa onde estava sentado. Apareceram-se então uma espécie de línguas de fogo, que se repartiram e repousaram sobre cada um deles. Ficaram todos cheios do Espírito Santo e começaram a falar em outras línguas, conforme o Espírito Santo lhes concedia que falassem. Na Torre de Babel, Deus faz com que eles falem línguas diferentes e se confundam. Na Pentecostes, ele dá a tradução automática. O seguidor de Cristo falava a língua do outro. Chegava um grego. Eu não falava grego. Mas depois que o Espírito Santo desceu em mim, eu falava com ele e a minha expressão na minha língua, se fosse, sei lá, hebraico, eu falava em grego. E ele entendia em grego. Padre Pio tinha isso. Padre Pio teve essa graça. Então você vê que é o oposto de Babel. Babel, os homens se reuniram para se congregar e serem os maiorais e colocarem o seu nome na história e tudo mais. Ali não. Em Pentecostes eles se reúnem em obediência a Jesus, né? Porque Jesus pediu para eles ficarem. Ó, vão lá, daqui a tantos dias, né? Olha a diferença. E aí Deus traz a língua aí. E detalhe, na Torre de Babel, eles querem se concentrar naquele local e não querem se dispersar. E o que que Jesus... E o que que o em Pentecostes acontece? E que Jesus pede? Sai pelo mundo evangelizando. É o contrário. Vão, vão. Não fiquem aqui. Vão e se espalhem. Semelhante à Torre de Babel lá também. Eu tô todo arrupiado aqui, ó. Ao nível do meu pelo aqui. Enfim, vamos continuando. A questão do endurecimento do coração. Um exemplo clássico do endurecimento do coração, que é o pecado o pecado imperdoável. O faraó, aqui do Velho Testamento. São 10 pragas no Egito. Tem as rãs, tem a morte dos animais, né? Tem os gafanhotos, a última é o extermínio dos primogênitos. Você observa que todas as vezes que Deus realiza esses prodígios, seja por Moisés, seja por Arão, ele dá o recado. Ó, diz lá para o faraó liberar meu povo. O que que acontece? O faraó endurece o coração. Aí vem a outra peste. Aí o faraó endurece o coração. Aí, quando tem um extermínio dos primogênitos, que é o último, o faraó decide liberar o povo. Quando o povo está indo embora, o faraó, por que que a gente liberou eles? Endurece o coração, vou atrás. Vocês veem que há um processo de endurecimento do coração. Há um O que que é a graça de Deus? As pestes. Essas pestes são as graças de Deus para fazer o povo do Egito acordar. Então a graça de Deus não é só coisa boa, não, gente. Tem coisa ruim que acontece que é feita para acordar. Foi o que aconteceu com o faraó. O que o faraó fez? Rejeitou todas. Todas. Não, não vou obedecer, não. E foi o coração endurecendo. Afinal, a gente já sabe a história, não precisa, ou pelo menos é para saber, né? Que o mar fecha e a galera se afoga. Enfim, prosseguindo aqui, para eu não me perder, esses dois, né? Esses dois paralelos da questão do pecado e da Pentecostes, certo? Vamos agora para os seis. Os seis, né? Os seis destrinchamentos, as seis formas de pecados imperdoáveis, listadas por Santo Tomás de Aquino. A primeira é a desesperança da salvação. Essa aqui eu tenho que colocar.
A Desesperança da Salvação. Eu vou passar o vídeo, eu não sei como é que vai ficar aqui, mas eu vou passar o vídeo para vocês. Deixa eu ver como é que vai ficar o enquadramento. Pronto, acho que vai dar certo, vai dar certo. E aí vocês vão ver a questão do áudio aqui. Esse vídeo é o seguinte: o que que é a desesperança? É você achar que você não tem mais salvação. Não, eu pequei demais. Deus não está mais nem aí para mim. Ou seja, há uma desesperança. E ano passado eu assistindo esses podcasts, eu encontrei um podcast de um rapaz pouco conhecido chamado Mike Tyson. O Mike Tyson, ele participa de um podcast e tem uma convidada. Acho que é o podcast dele, se não me engano. E a convidada é uma lutadora brasileira. E ele fala justamente isso. Essa desesperança. E eu quero mostrar esse vídeo para vocês. Eu quero que vocês assistem a legenda, né? Estou falando inglês, mas tem a legenda, quero que vocês acompanhem com bastante atenção. Deixa eu colocar. Aí vamos ver a questão do áudio aqui. Deixa eu aproximar por conta da legenda. Pronto. Painful stuff, though. Ugly stuff. Total is fucking ugly stuff, dude. Put that realness right in your face. I don't want to fuck you up. I'm trying to fuck this interview up, but I'm just saying that's my experience. Well, you know, everybody do mistakes. And then, but God know your heart. You know, if you feel in your heart, he's listening to you, and then he's going to forgive you. The only person can, only him, you know. Hey, it's I'm after doing a tour. I don't know anything about God, you know. I don't know anything about God. And then you did a lot of good things, and then you inspired a lot of people, me, myself, like be the champion, beat everybody, and do your best you can. And you're example for a lot of people, Well, you know. And that's interesting. I never look at it like that. I look yes. at my life like that, you know, because I'll never be forgiven. You will. God forgive everyone if you open your heart for I don't Him. think God believes I exist. Não, He's in my own mind that I think I'm somebody. It's my own ego, my own. Olha o que ele fala. Olha o que este homem fala. Eu não acho que Deus saiba que eu existo. Eu nunca serei perdoado. A Cyborg fala, você será, Deus perdoa a todos. Se você abrir o coração para ele, eu não acho que Deus saiba que eu existo. Olha só. Está na minha mente achar que sou alguém. Meu ego, meu amor próprio. Now he loves you. And then, before you're born, he knows you. A Cyborg fala, antes de você nascer, né? Ele já sabia que você nasceria. He knows everything. Ele sabe tudo, you né? Know? And, okay, because you say, people know about your some mistake you say, because you everybody look to you. You know, like me, if I do some mistake, you're going to be ever the same page in the newspaper. You know, but a lot of people do mistake all the time, but because they don't see them every day, and they're no famous, you know, like, but if you open your heart for God, you don't already open your heart. Maybe you say you don't open for God because it didn't know you. Vocês viram isso? Vocês conseguem? Deu para ver a legenda? Deu para ver? Gente, isso é muito sério. Isso não é brincadeira. Isto é um sintoma de um dos aspectos dos pecados imperdoáveis. Sabe por quê? Porque na cabeça do Mike Tyson, os pecados dele são maiores do que Deus pode perdoar. De certa forma, até falei para o Han, é como se fosse uma. É um ego, é uma questão de ego e vaidade ao contrário. Percebem? Ele acha que está sendo pequeno em admitir que Deus não vai perdoar ele. Mas como assim? Não existe pecado que Deus não possa perdoar, desde que a contrição seja genuína. Eu não sei como é que está o Mike Tyson hoje,
Mas quando eu vi esse vídeo pela primeira vez, isso me veio essa reflexão muito forte, sabe? Né? Então, eu acho que coloquem o Mike Tyson e todas as pessoas que têm esse aspecto dessa desesperança de Deus, coloquem ele nas suas orações. Porque isso é muito sério. Certo? Esse é o primeiro aspecto do pecado imperdoável. É a desesperança. Né? Não acreditar no perdão de Deus. O segundo é a presunção. Opa! Deixa eu só te falar uma coisa, quando você estava falando aqui, já concatenou mesmo, que a gente estava falando do tempo de blasfêmia, né? Porque que aí o Igor passou esse vídeo aí no Mike Tyson, depois a gente coloca o link lá na... Eu coloco, porque eu tô filmando a TV, então eu coloco o vídeo para vocês. Aí o que que acontece, gente? Deus, ele nos envolve, mas ele não nos invade. A partir do momento que a gente faz um negócio assim, de dizer assim, não, meu pecado Deus não vai perdoar. Se você entregar a misericórdia dele, ele não vai mesmo, não. É. Ele nos envolve, mas ele não nos invade. Ele deu livre-arbítrio. É. Aí você tem a misericórdia, mas vai não aceita. Você acha que tem uma coisa que ele não perdoou. Exatamente. O segundo é o da presunção. É de achar que você vai ser salvo. Não, Deus é vovozinho, Deus é bonzinho, eu posso pecar a vida toda, no final... cuidado. Cuidado porque Deus é bom, Deus é misericórdia, mas Deus é justo. E Deus quer ser amado voluntariamente. Ele não, como a Hannah falou, ele não obriga, ele não força. Então ele quer que você... Se ele quisesse criar criaturas, robô, para amar ele... de forma incondicional, sem escolher, é uma pedra. A pedra já é isso. É uma criatura e não tem livre-arbítrio e tá lá. Mas não, ele quis criar seres que tivessem a capacidade de escolher e amar ele verdadeiramente. E só dá para amar alguém verdadeiramente se você tiver a liberdade de não amá-la. Isso é uma coisa lógica. Então, isso é a questão, isso é até a questão da teodiceia, né? Por que que Deus permite coisas ruins no mundo? É a liberdade. Só que ele é especialista em pegar as coisas ruins, pegar as nossas linhas tortas e fazer uma coisa maravilhosa. Fora do comum. É como aquela coxa de retalhos. A nossa vida é uma coxa de retalhos, a parte de trás. Toda remendada, toda bagunçada. Só que na frente está lindo, maravilhoso, porque Deus ajeitou, ele ajeitou o nó, tudo errado que a gente fez. Certo? Essa é a segunda. O terceiro é combater a verdade conhecida. Pilatos. Bora lá? Pilatosão. João 18. É um exemplo clássico desse combate à verdade conhecida. Quando você tem a verdade conhecida, você sabe, né, que determinada coisa é a verdade. É o 18. Capítulo 18. O que acontece? O Pilatos... Está aqui. 18:30, a partir do Pilatos... A partir do 33. João 18:33. Pilatos entrou no pretório, chamou Jesus e perguntou-lhe: és tu o rei dos judeus? Jesus respondeu: dizei isto por ti mesmo, ou foram outros que disseram de mim? Disse Pilatos: acaso sou eu judeu? A tua nação e os seus sacerdotes entregaram-te a mim. Que fizestes? Respondeu Jesus: o meu reino não é deste mundo. Se o meu reino fosse deste mundo, os meus súditos certamente teriam pelejado para que eu não fosse entregue aos judeus, mas o meu reino não é deste mundo. Perguntou-lhe então Pilatos: és, portanto, rei? Respondeu Jesus: sim, eu sou rei. É para dar testemunho da verdade que nasci e vim ao mundo. Todo o que é da verdade ouve a minha voz. Disse-lhes Pilatos: que é a verdade? Quando ele pergunta que é a verdade, falando isso, saiu de novo Pilatos, foi ter com os judeus e disse-lhes:
Não acho nele crime algum. Mas é costume entre vós que pela Páscoa vos solte um preso? Quereis, pois, que vos solte o rei dos judeus? Então todos gritaram novamente e disseram, não a este não, mas a Barrabás. Pilatos sabia a verdade. Ele sabia que Deus era inocente. Que Jesus era inocente, certo? E mesmo assim, ele entregou-se a uma convenção. Ah, vocês têm essa cultura aí de vocês? Ele quis fazer média, ele quis fazer política com o povo judeu. Porque ele estava com as intrigas com Herodes e tal. Então, eu vou fazer aqui para ficar um negócio bacana aqui. O pessoal da oposição ali, vamos ajeitar com a oposição, vamos fechar com a oposição e tal. Ó, tem um cara aí. Eu não vejo crime nele, não. Ele é inocente. A verdade é que ele é inocente. Mas aí, vamos ver aí. Lá aí o povo aí, para o povo resolver aí. Pá, pá, pá. Barrabás. Rejeitar a verdade de forma repetida, contínua, caracteriza-se como um pecado imperdoável, um pecado contra o Espírito Santo. Não estou dizendo que o Pilatos continuou negando a verdade. Não sei, não sabemos. Mas até esse momento aí a gente vê esse aspecto aí bem cravado, né? E também a gente pode ter a questão das heresias. O que, que é uma heresia? A heresia é quando você não concorda, você tem uma opinião contrária à Bíblia, ao catecismo, ao magistério. Só que você pode ter a sua opinião contrária, mas você é um ignorante. Você está errando por ignorância, por falta de conhecimento. Ainda não é heresia. A heresia acontece quando você descobre a verdade. Você sabe que você está errado, que os doutores, que o pessoal da exegese bíblica, né? Você sabe que eles estão certos e você persiste no erro. Aí é a heresia. Então a heresia pode levar também a um pecado imperdoável. Quarto, é a inveja. Ter inveja da graça que Deus dá ao irmão. Deus designa a graça do sacerdócio a um irmão. E você fica com raiva. Você fica com raiva e com inveja. A vida daquele teu irmão estava ruim, ele estava no pecado e tal e tal. Deus começa a dar graça, ele começa a se reerguer e você tem inveja do que é dado para o irmão. Determinado irmão recebe o dom de profecia e tal, você tem inveja. Você lá no fundo torce que teu irmão caia. Pecado imperdoável. Se você persistir nisso, você vai deixar sua alma podre. A tal ponto que não tem mais retorno. Certo? O quinto e o sexto são parecidos. O quinto, o sexto, né? É a morte, né, da impenitência. A morte final. Você rejeita o perdão de Deus até o momento da morte. Dá um exemplo, sei lá, a unção dos enfermos. O cara tá à beira da morte ali na cama, leva um padre lá para dar um som dos enfermos nele. E aí, não quero, não acredito. Pronto, isso aí, perigoso. Certo? E o quinto é obstinar-se no pecado. Como a Orana falou, o pecado de estimação. Não, esse pecado aqui, eu gosto dele, eu não vou abdicar dele. Confessa várias vezes. Isso, eu não vou abdicar desse pecado, não. Pô, não. Obstina-se naquele pecado. Por exemplo, o roubo. O cara rouba uma vez. A pessoa rouba uma vez. Não é pecado imperdoável. Ela entra em contrição. Mas essa pessoa, no coração dela, ela tem alguma justificativa de que não tem problema roubar, não. Ó. Eu vou subtraindo. O adultério. Certo? A fornicação. Eu vou ficar aqui na fornicação, não tem problema não, Deus vai me perdoar. Cuidado. Cuidado. Certo? Esses aqui são os seis. Vocês veem como, quando passa pela lupa de São Tomás de Aquino, não dá uma clareada no Espírito Santo? Dá uma clareada assim, opa, rapaz.
Agora é o seguinte, se você, no seu coração, agora, enquanto eu estava falando sobre esses pecados aqui, se você sentiu a dúvida, meu Deus, será que eu estou cometendo algum pecado desse? É porque você não está. Porque quem está cometendo pecado imperdoável não para para pensar nisso. Já está no lodo. Então, sejam bem agradecidos se vocês aqui, ó, lá no interior, vocês tiveram essa preocupaçãozinha. Vocês tiveram essa preocupação de estar no caminho de um pecado imperdoável, significa o quê? O Espírito Santo tocou em vocês. Essa preocupação. No dia que acabar essa preocupação do pecado, acabou. Sua alma está podre. Essa preocupação. Tá, tô no pecado, mas eu quero sair do pecado. É ação do Espírito Santo. Claríssimo. Nunca se esqueçam disso, certo? É, eu acho que é isso. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Tá. Vou interagir aqui com... Diga lá. Minha gente, vamos fazer um resumo de tudo. Eu sei que vocês foram anotando as passagens bíblicas aí, vamos fechar, lembrando de algumas coisinhas, tá? Deus está sempre presente, sempre, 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 sempre presente. Então, os dons do Espírito Santo é justamente a indicação da presença divina agindo em nós das mais diferentes formas e em mais diferentes graus. Só uma coisa. Cuidado com... É porque o pessoal fica procurando, às vezes, as manifestações de Deus em pirlim-pim-pim, em magia. E não é assim. As coisas mais banais, as coisas mais bestinhas, tá lá. Não precisa pó de pirlim-pim-pim. Isso aí é outra galera. E aí, vocês fiquem atentos, minha gente. Fiquem atentos aos pecados contra o Espírito Santo. Quando eu falei para vocês dos frutos do Espírito Santo, existem também os frutos que são contrários ao Espírito Santo. Tá na mesma passagem de Gálatas, só um pouquinho acima. O Igor já foi falando. Adultério, bebedeira, tudo. Vai dizendo tudo ali, ó. Inimizade, contenda, tudo tá dizendo assim. Cuidado, porque só quer uma brechinha. E a gente não quer ficar sem a graça. A graça é tudo que coloca a gente de volta para a condição vivo de Jesus e de Deus e para deixar a gente mais perto da Santíssima Trindade. Então vamos ficar alertas, vamos ficar vigilantes, né? Porque fácil não é, mas a gente tem as indicações. Aonde? Por isso que é um estudo bíblico, né? A gente tem as indicações tudo aqui. Como eu falei para vocês, nós não somos doutores, a gente está longe de ser. Mas estou com o nosso coração à medida que a gente foi consultando a Bíblia e foi trocando as experiências para construir esse momento, né? Então, é isso. Vamos embora. Queria saber de vocês qual foi a passagem que mais tocou vocês com relação ao Espírito Santo. Seja alguma coisa que a gente falou, seja alguma coisa de algumas das passagens. Coloquem aqui pra gente o que foi que mais tocou vocês. E eu sei que tem pessoas aqui que têm experiências fortíssimas. Tiveram experiências fortíssimas, assim, de comunhão com Deus. E tem pessoas que têm experiências que não são aqueles momentos assim, né? Que, como o Igor falou, existem duas formas praticamente, né? Igor, vem pela dor ou vem pelo amor. Mas Deus está sempre presente. Eu vi várias pessoas aqui que entraram na live, porque eu sei do testemunho das pessoas. E já aproveito para louvar a Deus e agradecer por todas as graças. E pessoas que são manifestações, assim, que a gente vê sendo bem-aventurados no viver, né? E a gente também já louva a Deus por vocês, viu? E aqui, deixa eu ver se alguém já colocou aqui, que dá um delayzinho. Pronto. Igor, eu vou fazer uma oração final. Tá. Diga lá. Alguém falou que a Remédios falou do ato dos apóstolos. Isso, perfeito. Eu fiz a minha Eucaristia dia 14. Olha que bênção, Igor. A Cida fez a Eucaristia dia 14. Perfeito. Ajudou o Galo. Perfeito. Bênção, gente. Vamos puxando a oração final? Bora. Eu queria fazer uma oração que eu descobri recentemente uma banda da minha juventude que eu adorava as músicas, adoro as músicas deles,
Mas ele é velho. é 2000 e 2004, assim, o nome da banda é Creed, Credo, né? A tradução é Credo, Creed. Banda de rock pop e tal, embalou os meus momentos pagãos. Entretanto, ela é Vocês um. estão achando que a gente não peca, não? A gente peca também. Não sei o que a literatura falou, mas a gente Mas agrada. essa banda, ela é. Eu acredito que eles sejam protestantes, né? E as letras são relacionadas a Nosso Senhor, né? A Deus e tudo mais. Mas quando eu escutava na juventude, eu não tava nem aí pra letra. Eu gostava da melodia, da batida. E agora, depois de velho, depois acima dos 30, eu fui escutar essa música e naquela época meu inglês não era do nível que era hoje, então eu não conseguia entender. Então era só a batida. Mas aí eu fui escutar uma das músicas e eu me deparei com a letra que é uma oração lindíssima. E eu tinha isso lá na juventude, não dei valor. E agora eu, puf, explodiu na minha cara. O nome da banda é Creed, e há uma parte da música que eu quero colocar nessas orações, a música Higher, que é superior, né? Que tá bem no alto. Então a gente vai, quero pedir para o Espírito Santo, né? Que o Espírito Santo nos leve, né? Para onde os homens cegos conseguem ver. Peçamos para o Espírito Santo nos leve no momento certo, lá para o alto, lá para aquele lugar onde as ruas são douradas. Peçamos ao Espírito Santo que nos leve para o alto, para onde os homens cegos possam ver. Pedimos para o Espírito Santo que no momento certo nos leve para o alto, para aquele lugar onde as ruas são douradas. Amém. É isso. Acho que é isso, né? Ah, amém. Amém. Então vamos É encerrar? isso, gente. Estivemos e sempre estaremos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Bom, Fiquem com fique Deus, com um Deus. abençoado semana. Começamos a oitava de Páscoa, né? Um abençoado. E até a próxima, se Deus quiser. Tchau, tchau.